Flex neles. É um badejo. É mira, né? É. E mirão, hein? Ó. Levanta aí. Tamanho do mira, cara. Aê. Show. Aí, flex neles. Ah lá, já foi embora. Foi não? Foi, opa. Sempre ao contrário do elétrico, não puxa pro elétrico não. Não, isso é. Ah, uma cioba, né? Cioba. Ciobinha. Ah, não, vamos soltar, né? É, essa vai. Aí já pode soltar. Opa, já. Deixa eu só que eles chamam lá de head snapper. É. Agora? Agora eu tô entendendo como é que funciona a bagaça. Olha lá, olha o tamanho do peva. Baixa a ponta, vai. Recolhe contínuo, não para. Não para, senão vai embora. Aí. Agora abre o molinete ali, eu quero entrar. Aí. Aí, levanta seu pevão. Aqui não pode meter a mão de qualquer jeito. Hein? Pegar pela boca aqui, assim. Aí, ó. Flex nele. Tá ali, ó. Flex neles. Traz pra cá. Aê. E a maré começou a correr. E é só pevinha. Né, fumaça? É tudo pevinha. Flex neles. Aí, ó. Pevinha de quilo. Olha o que tem na boca aí, ó. É. É. Só tira ele de trás do barco aí. Esse charutou, hein? Aí, a flecha aí, ó. Um molinete. Aqui, ó, eu ainda tava preocupado pra caralho aqui, ó. Tava soltando, ó, o molinete. Isso aí, ó. Mais um pevão no flex. Aqui, ó. Eu vou até deixar pra você. Não, fumaça. Infelizmente, fumaça só pra maior de 20. O residente forte. Aí, abre, aperta o botão aí da carretilha. Bateu aqui. Aí. Bateu na caída, você é. Viu? Bateu também. Já vai aí, vamos fazer um dublê. Meu. Aí, ó. Flex tá impossível, pessoal. Aí, ó. Deu trem fora. Aí, ó. Ó, camarão flex. É resultado. Flex, né?